الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, estimadas irmãs, nestes últimos dias de Ramadan, e estamos a caminhar a passos largos para a fase final deste grande ritual que é o jejum. A coisa mais importante que nos aparece agora é o Zakatul Fitr. Além do esforço que cada um de nós deve empreender, talvez Allah possa nos privilegiar e alcançarmos o Laylatul Qadr. E o outro ritual importante que é o Itikaf já começou. Mas hoje vamos nos cingir apenas em torno do Zakatul Fitr. Estimados irmãos, Zakatul Fitr é um ibada que foi decretada por Allah subhanahu wa ta'ala a 28 de Ramadan do segundo ano de Hijra. E Zakatul Fitr foi decretada antes do Zakat normal que nós conhecemos. Existe aquele Zakat que todos nós conhecemos, que é um dos pilares do Islã, mas o Zakatul Fitr foi decretado antes deste Zakat, que é o pilar do Islã, no segundo ano da Hijra. E como qualquer ibada no Islã, Zakatul Fitr tem seus objetivos. Primeiro, há uma espécie de consenso entre os alimos quanto à obrigatoriedade do Zakatul Fitr. Porque o termo que o Nabi alayhi salatu wassalam usou foi de fard. No hadith da Abdullah ibn Umar e hadith da Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, ambos dizem: farada Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam zakat al-fitr ou sadaqat al-fitr. O Nabi alayhi salatu wassalam tornou obrigatório o Zakatul Fitr. Portanto, se queremos saber o enquadramento jurídico do Zakatul Fitr, então aí está a resposta com base no hadith de Abdullah ibn Abbas: farada Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Zakat al-Fitr. O Nabi alayhi salatu wassalam tornou obrigatório. Naturalmente, o Nabi alayhi salatu wassalam torna obrigatório por anuência de Allah subhanahu wa ta'ala. E a razão deste Zakatul Fitr tem várias funcionalidades. Uma delas é que o Zakatul Fitr é para purificar o jejuador. Nós, como seres humanos, mesmo durante o jejum, é normal que tenhamos cometido qualquer coisa que manchou o nosso jejum, reduziu o seu valor.
Então o Zakatul Fitr vem para limpar essas manchas, tanto do jejuador como do próprio jejum. Do jejuador contra a avareza, e do jejum contra essas manchas que eventualmente as nossas condutas pouco recomendáveis tenham manchado o jejum. Então o Zakatul Fitr vem para limpar as manchas do nosso jejum, retira os defeitos do nosso jejum. É neste sentido que o Nabi alayhi salatu wassalam, no hadith de Abdullah ibn Abbas, onde nos diz: farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitr tuhratan lis-sa'im min al-laghwi wal-rafath, para purificar o jejuador de toda a obscenidade que cometeu durante o jejum. O outro objetivo do Zakatul Fitr é de servir de fonte de alívio para as preocupações daqueles que carecem quase de tudo, pelo menos no dia do Eid, os necessitados, os pobres. E o mesmo hadith diz: وَتُعْمَةً لِلْمَسَاكِينَ, serve para alimentar e serve para ajudar os necessitados para que possam passar o Eid sem grandes preocupações. O outro objetivo do Zakatul Fitr, estimados irmãos, é para aprendermos a agradecer a Allah pelas suas dádivas. A dádiva de termos alcançado o jejum de Ramadan, a dádiva de termos jejuado, a dádiva dos bens com que Allah nos tem agraciado, e pensarmos também que há outros que não têm nada, então temos que ajudar. Portanto, o Zakatul Fitr é uma forma também de agradecimento. Agradecemos a Allah subhanahu wa ta'ala por tudo aquilo que nos deu. Zakatul Fitr, estimados irmãos, também é um reconhecimento de que tudo quanto nós possuímos, na verdade, pertence a Allah, e Ele dá a quem Ele quer. Se hoje deu a mim, amanhã pode me privar e dar o outro. É uma forma de reconhecer que nós nada temos. Tudo que nós temos pertence a Allah subhanahu wa ta'ala. Zakatul Fitr tem inúmeros objetivos. Portanto, todo muçulmano deve observar o Zakat al-Fitr. Quem deve tirar o Zakat al-Fitr? É todo muçulmano que tenha condições. Aqui há uma diferença entre o Zakat, que é o pilar do Islam, e o Zakat al-Fitr. No Zakat, que é o pilar do Islam, é preciso que a pessoa possua o quinhão para poder tirar o Zakat. No Zakat al-Fitr, basta ter, pelo menos para o dia do Eid, basta ter o suficiente, então aí tiramos o excedente. Quando tiramos aquilo que serve para cobrir as nossas necessidades e as necessidades das nossas famílias, então o remanescente deve ser conduzido para o Zakatul Fitr. Então tiramos para nós e para aquelas pessoas que estão na nossa responsabilidade, nossos filhos, nossos pais, nossos irmãos, se estiverem na nossa responsabilidade, isto é, eles na sua sobrevivência dependem de nós, então são nossos dependentes, então devemos tirar também por eles. Estimados irmãos,
aqui no Zakatul Fitr, estimados irmãos, mesmo para aquelas pessoas, estando doente, não puderam jejuar por causa da doença. Há aquelas doenças crónicas, pessoas que sofrem de diabetes. Portanto, essas pessoas com doenças crónicas que não jejuam, tendo condições, tendo bens, devem tirar o Zakatul Fitr. Mesmo para aqueles menores que têm bens também, herdaram, seus pais deixaram bens para eles, devem tirar o Zakatul Fitr, embora não tenham idade para jejuar. É neste contexto que alguns álimos defenderam a ideia de que se uma mulher está grávida, tira também para essa grávida, estando no mês de Ramadã. Chegaram até esse extremo. Isto para mostrar a importância e a obrigatoriedade do Zakat al-Fitr. Porque o objetivo aqui, estimados irmãos, é o que o Nabi alayhi salatu wassalam nos exortava quando dizia que os muçulmanos devem criar condições para que as pessoas não sintam a necessidade de andar a pedir naquele dia do Eid. Portanto, aquilo de juntar pessoas necessitadas, ficam logo na porta das mesquitas, não é um comportamento apropriado para os muçulmanos. A ideia é que as pessoas não devem deixar de fazer o Salat al-Eid para andarem nas ruas, nas portas das mesquitas a pedir. Não. Isso significa que os muçulmanos devem conhecer os seus necessitados e fazer chegar estes bens a eles. E quando é que devemos tirar o Zakatul Fitr? Aí os hadiths de Abdullah ibn Umar e Abdullah ibn Abbas nos ajudam. O Zakatul Fitr tira-se antes do Salat al-Eid, no dia do Eid, antes do Salat. Abdullah ibn Umar tirava 2 dias antes do Eid. Portanto, a pessoa pode antecipar o Zakat al-Fitr. E aqui vamos aproveitar para dissiparmos um equívoco. A maioria dos muçulmanos, quando querem tirar o seu Zakat, eles gostam de tirar neste mês de Ramadã também para poder aproveitar, ajudar os seus irmãos. Estão a tirar o seu Zakat, o Zakat que é o pilar do Islã. Quando chegamos já no final do Ramadã, podemos deduzir o nosso Zakat al-Fitr a partir daquele Zakat que já tiramos no início do Ramadã? Não. A pessoa tirou o Zakat, que é o terceiro pilar do Islã. Isto não tem nada a ver com Zakat al-Fitr. Quando chega o momento de Zakat al-Fitr, deves tirar. Quer dizer, não podemos pensar assim que, olha, como já tirei no início de Ramadã o meu Zakat, então não preciso mais tirar Zakat al-Fitr. Não, porque o primeiro Zakat que tiraste não era Zakat al-Fitr. Não era. Estimados irmãos, eu tenho dívida com alguém e chega o momento de Zakat e eu digo assim: vou tirar o meu Zakat perdoando aquela dívida. Olha, fulano, eu queria te dar o Zakat, mas aquela dívida que tinhas, então já está resolvido e vamos deduzir isso no Zakat. Isto não é válido. Ou a pessoa faz assim: olha, vou te dar agora do meu Zakat e aí tu pagas aquela dívida. Também não é legal. São duas coisas completamente separadas. Zakat é Zakat, dívida é dívida, Zakat al-Fitr é Zakat al-Fitr. No hadith de Abdullah ibn Umar, ele traz-nos, neste hadith, os produtos, alguns produtos,
que os sahabas, não é, usavam para tirar o zakat al-fitr. Era trigo, tâmara, uvas secas e uma outra coisa chamada al-aqt. Al-aqt, estimados irmãos, faz-se com leite. Uma espécie de doce. Tiravam isso para o zakat al-fitr. Agora, a pergunta é, com base no hadith de Abdullah ibn Umar, podemos tirar o zakat al-fitr de outros produtos, não necessariamente estes mencionados no hadith? Aí os alimos dizem que sim. Por quê? Porque o Islã recomenda que o zakat al-fitr, os produtos destinados para o zakat al-fitr, devem ser os produtos acessíveis àquela comunidade ou àquela região, isto é, fazem parte da dieta alimentar da zona. Se nessa zona o prato principal ou aquilo que faz parte da dieta alimentar é farinha de milho, é feijão, é arroz, é mapira, então o zakat al-fitr deve ser desses produtos. Se numa outra região, como era no caso de Medina, o prato, ou digamos, a dieta alimentar deles baseava-se que na tâmara e esses produtos mencionados aqui no hadith, então são esses produtos. A divergência houve na questão do valor monetário. Podemos tirar o zakat em forma de valor monetário, em vez de produtos, tiramos valor monetário. Aqui, muitos dos álimos rejeitaram completamente essa ideia. Disseram, não se pode tirar zakat al-fitr em valor monetário, porque trata-se de ibada. E como ibada, temos que seguir, tal como o Nabi alayhi salatu wassalam fez, e no tempo do Nabi alayhi salatu wassalam, havia dinheiro, tinham moedas de prata, moedas de ouro, mas eles não tiraram em dinheiro, tiraram em produtos. E se o Nabi quisesse tirar em valor monetário, teria feito, mas os sahabas também continuaram a observar essa conduta. Mais tarde, mesmo depois da morte do Nabi alayhi salatu wassalam, continuaram a tirar em valor monetário, mas Imam Abu Hanifa radiyallahu anhu, ele abriu essa exceção e disse que não pode se tirar em valor monetário se isso for mais benéfico para o necessitado. Portanto, há este debate. Por essa razão, muitas pessoas negam tirar o zakat al-fitr em valor monetário. Queremos aqui levantar em torno deste debate se podemos ou não tirar o zakat al-fitr em valor monetário. Quando o Nabi sallallahu alaihi wasallam, no seu tempo, havia, eles tinham moedas de prata, de ouro, com que faziam a troca, tinham praticamente dinheiro, mas ele não tirou. E o hadith de Abdullah ibn Umar define certos produtos, quatro tipos: trigo, tâmara, uvas secas e este tipo de doce que acabei de mencionar aqui, chamado al-aqtu, feito de leite. O hadith menciona esses quatro produtos. Então, quando o Nabi alayhi salatu wassalam tira zakat em produto e não em dinheiro, estaria a dizer que tirar em dinheiro é haram? Porque isso que estes ânimos, os defensores do zakat al-fitr em produto, o que eles fazem é uma dedução. Os hadiths não dizem claramente que zakat al-fitr só deve ser tirado em produtos.
Porque eles dizem que sendo ibada, no ibada nós só temos que seguir, não temos que inovar. Se o Nabi tirou em produtos, vamos tirar em produtos. Está certo? E compararam, disseram, olha, o Coran al-Karim também fala-nos de certos pecados que a sua expiação entra também o jejum, entra o sadaqa. Por exemplo, a pessoa fez um juramento falso, tem que expiar esse pecado. Não é? A pessoa disse à sua mulher, tu para mim é como se fosses a minha mãe. No tempo do Jahiliya, na era da ignorância, isso significava repúdio, significava divórcio. E depois o Coran al-Karim foi revelado a falar desse assunto. Aquele que comparar a sua mulher com a sua mãe, então terá cometido um pecado. Qual é a forma de expiar? Há três níveis de expiação e um desses níveis é jejuar 2 meses, 60 dias completos. Então, estes ânimos defensores do zakat e do fitr em produto dizem assim, que tal se esta pessoa, quer dizer, ou jejua 60 dias ou alimenta um número de pobres? Ele pode converter essa alimentação em dinheiro e dar? Se não pode converter em dinheiro, então como é que no zakat o futuro pode converter o seu zakat em dinheiro? Mas aqui esquecem-se de uma coisa. Esta comparação não é real. Não é? Quando nós queremos fazer uma comparação, temos que fazer em torno de 2 objetos similares. E aqui não há similaridade. Porque uma pessoa que repudia a mulher comparando-a com sua mãe é um pecado que a pessoa cometeu. Então tem que expiar esse pecado. Querendo-se livrar desse pecado, tem que expiar. E a forma de expiar, entre várias formas que o próprio Surat Al-Mujadila nos traz, uma delas é alimentar pobres. Aqui estamos no contexto de repreensão. A pessoa cometeu um pecado, não é? Então Allah subhanahu wa ta'ala diz a ele, olha, liberta um escravo se não tens, jejua 60 dias se não tens, alimenta pobres. Aqui não está em vista a necessidade dos pobres. O que está em vista é o pecador. Enquanto que no zakat al-fitr não há nenhum pecado que foi cometido. Isto é, zakat al-fitr, embora sirva para limpar as manchas do jejum, mas aqui não há um crime que foi cometido. Portanto, zakat al-fitr funciona tanto para o jejuador como para o necessitado que recebe esse zakat. Vou explicar melhor. No zakat al-fitr, os dois precisam do zakat al-fitr. A pessoa que tira e a pessoa que recebe, ambos precisam. Para o primeiro, serve para limpar o seu jejum. Para o segundo, serve de sustento. Portanto, o que está em vista aqui são os dois. Quem tira e quem recebe. Então, quando nós voltamos e dissemos assim aqui, não, zakat al-fitr você só tem que tirar em produtos. E esta pessoa tem imensas dificuldades em tirar em produtos. Fica-lhe mais fácil tirar em valor monetário. Estaríamos a beneficiar uma pessoa em detrimento da outra. O que não acontece na questão do pecado. Este é o primeiro aspecto. Segundo, tomando o mesmo critério que os defensores do zakat em produto usaram, de que isto trata-se de um ibada, e como ibada não podemos transcender aquilo que está previsto no hadith. O que é que está previsto no hadith? O que está previsto no hadith é tirar zakat de
trigo, tâmara, uvas secas e aquitum, o doce feito de leite. Então, como é que você aparece hoje e começa a incluir feijão, mapira, arroz? Está no hadith? Não está. Então, como é que extravasaste e ultrapassaste os limites do hadith? Então, seria assim, todos nós temos que tirar zakatul fitr em tâmara. O nosso país não produz tâmara. Onde é que vamos arranjar tâmara para tirarmos zakatul fitr? Estimados irmãos, é uma questão de compreensão apenas. É uma questão de olharmos para o espírito do hadith e não nos cingirmos à letra do hadith. E o hadith não dá nenhuma indicação que fora daquilo que foi mencionado ali é haram. Se o objetivo é criar condições para os necessitados poderem passar o Eid também de boa forma, então vamos criar essas condições. Vamos criar essas condições. Então, é um debate, mas sendo um assunto divergente, quem tiver condições de tirarem produtos, tira. Quem achar que mais fácil para si é tirar em valor monetário e isso beneficia de tal maneira o necessitado, tira em valor monetário. Um exemplo, o arroz hoje. Nós sabemos que o arroz, os defensores do zakatul fitr em produto dizem assim, que, por exemplo, o arroz. Hoje temos o arroz de várias qualidades. Qual é a qualidade do arroz que nós iríamos tirar o zakatul fitr? E, consoante a qualidade, aí será o preço. Estimados irmãos, nós levamos a qualidade média. E a qualidade média hoje, um quilo de arroz, quanto é que está? Aproximadamente, sem exageros, entre 60 a 70 meticais o quilo. E tens que tirar em cereais 2,5 kg. Alguns ânimos dizem que, olha, na dúvida, podes arredondar, tiras logo 3. Então, se nós arredondarmos a esse preço médio do arroz, temos cerca de 210 meticais, que seria o mínimo. Está bem, mesmo este mínimo pode ser arredondado, 250. Isto seria o mínimo do zakatul fitr. Mas há quem diz 80. Olharam talvez para 1 kg de arroz. Mas lá o Sharia diz 2,5 kg. Não sei se 80 meticais pode comprar 2,5 kg de arroz. É só uma questão de ver. Portanto, estimados irmãos, no zakatul fitr temos que ir para o espírito do hadith. O espírito do hadith é criar condições para que os necessitados também possam passar com dignamente este dia. Estes são alguns aspectos que eu queria trazer aqui. Já falamos no passado e aqui só estamos a repetir, mas era necessário trazermos aqui a questão do zakatul fitr, porque as pessoas têm que começar agora a preparar-se para tirar o zakat al-fitr. No zakatul fitr, quem recebe, explicamos, é aquele necessitado que pelo menos no dia do Eid não tem o suficiente para cobrir as suas necessidades básicas, não para cobrir os seus caprichos, mas para cobrir as suas necessidades básicas. Um exemplo, um trabalhador, um funcionário público ou privado, ele tem um salário, tem que tirar zakatul fitr, mas acontece que o seu salário não é suficiente para cobrir as necessidades básicas, pelo menos naquele dia do Eid. Ele merece receber do zakatul fitr. Merece receber do zakatul fitr. Coloco esta questão só para chamar a atenção, estimados irmãos, porque nós temos trabalhadores muçulmanos nas nossas empresas, nossas lojas, por aí em diante, temos trabalhadores muçulmanos e eles recebem salários. Então, o patrão aqui tem que avaliar.
o salário que este meu empregado recebe dá para cobrir as necessidades básicas dele ou não? Se não dá, então ele merece receber zakat. Se dá para cobrir, então ele tem que tirar zakat. Estimados irmãos, eu coloquei aqui necessidades básicas, porque nós seres humanos, principalmente nos tempos que correm, somos extraordinários em criarmos necessidades fictícias. Nós vivemos à base de necessidades fictícias. Não. O Islã não vai por aí. Então não perca a chance de tirar o zakat ou o fitr só para alimentar necessidades fictícias, que na verdade nem seriam necessidades, mas tu mentalizaste a ti mesmo que é uma necessidade. Mentalizaste. Diz que não, eu não posso tirar zakat ou fitr, porque este valor que eu tenho dava para comprar uma recarga e mandar Eid Mubarak. Eid Mubarak não é necessidade. Eid Mubarak não é necessidade. Ou pelo menos, como Eid pode calhar na sexta-feira para mandar Juma Mubarak. Juma Mubarak não é necessidade. Então não vais deixar de dar zakat ou fitr por causa disso. Não posso tirar o meu zakat, porque isto, lá em casa, a ZAP está para terminar, e vai terminar mesmo. E depois há um programa naquele dia mesmo, não posso perder. Há um grande jogo, não posso perder, então tenho que pagar para manter aquilo. Aquilo não é necessidade. O programa não é necessidade, estimados irmãos. Então, necessidades básicas, coisas urgentes. Tirarmos zakat. Estimados irmãos, antes de terminarmos aqui, há duas questões que eu gostaria de colocar. Primeira, recebemos informações aqui acerca de um irmão que abraçou o Islã e depois, ao abraçar o Islã, Allah subhanahu wa ta'ala quis levar. E este irmão já havia regressado para a sua zona de origem. Quando chegou lá, morreu. Mas foi enterrado como um não-muçulmano. E não se fez salat al-janaza para ele. Alguns irmãos aproximaram-nos e pediram para que fizéssemos salat al-ghaib para ele. Nessas condições, salat al-ghaib é legal. Nessas condições, foi enterrado como não muçulmano, não se fez salat al-janaza para ele, então aí podemos fazer salat al-ghaib para ele. Portanto, estamos a pedir a todos os irmãos, depois do salat al-jum'ah, inshallah, vamos fazer salat al-ghaib para este nosso irmão, inshallah. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم صحائب رضوان الله وعلى سائر الصحابة أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة